Seja muito bem-vindo à edição do Em Resumo desta quinta-feira, dia 11 de maio de 2017. Hoje a gente vai falar que o governador Interino Davi Almeida vai se encontrar amanhã com o prefeito Arthur Neto e desse encontro pode iniciar uma negociação para baixar a tarifa de ônibus em Manaus. Fique atento que a gente vai detalhar isso aí já já. O telefone do parlamentar Issa Abraão foi clonado e o hacker é... Arrecadou dinheiro no nome dele. Os amigos não sabiam e começaram a fazer depósitos é, bancários na conta que não era do ISSA. A gente vai explicar essa história direitinho para você. É, em cidades, o T1, Terminal de Integração na Constituição, poderá ser interditado e a Avenida Paraíba está um caos. Eu já peço para você que está aí na Paraíba, nos arredores, que está enfrentando esse trânsito, porque abriu uma cratera. É, lá na, na, na Humberto Calderaro, antiga Paraíba, e isso está complicando o trânsito para quem vai para a zona norte de Manaus. Então, se você está nos assistindo, está na vida Paraíba, conta pra gente como é que está o trânsito aí, manda foto, manda áudio, é, deixa seu comentário nessa live que a gente vai mostrar aqui até para posicionar quem precisa passar por aí para de repente desviar o caminho. Né? Também peço que você curta e compartilhe essa live, ou em resumo, é, dessa quinta-feira, dia 11 de maio. Curta, compartilhe e comente, nos ajude a fazer é, mais uma edição do programa de hoje. tá certo? A gente começa então falando do governador interino Davi Almeida, que hoje apresentou, aí, é, aliás, empossou os novos secretários é, do governo. Né? Vamos subir aqui, Luan, para gente, a gente mostrar? É, o, o, o Davi recomendou que o secretariado trabalhe como se hoje fosse o último dia da gestão ele cobrou eficiência e praticidade do seu time o Davi quer que as coisas andem aceleradas ele disse que, que ele não sabe se vai ficar 10 30 50 60 90 dias no governo mas eles querem fazer o que for possível para dar andamento nos projetos que já estão firmados e no que vem e no que vem por aí. Né? O Davi então pede aí celeridade em projetos práticos do seu secretariado. E nessa apresentação, nessa solenidade, que o BNC Amazonas transmitiu ao vivo na manhã de hoje, o Davi é, deixou escapar algumas informações importantes. E a gente vai falar agora aqui que essas informações foram rapidinhas do site BNC Amazonas, foram publicadas ao longo, ao longo do dia, sempre em primeira mão, notícia quente aqui no BNC Amazonas, no mundo da política e do poder. Olha só. O Davi falou que amanhã ele tem uma reunião com o prefeito de Manaus, Arthur Neto, e ele vai propor a volta do acordo em que o governo do Estado é, dá subsídio em forma de isenção fiscal é, no diesel, que é o ICMS. Né? Lembra que para passar e chegar a 3,80? É, o a prefeitura disse que porque o governo tirou esse incentivo, a passagem aqui para 3,80? Pois é, o Davi quer reeditar esse acordo. Com a intenção de baixar o preço da tarifa do transporte coletivo. Ele diz o seguinte: que esses atuais R$ 3,80 são muito pesados para o bolso do consumidor. Então, amanhã, o governador interino Davi Almeida, o prefeito Arthur Neto se reúnem e dessa reunião pode sair é, uma baixa, uma redução no preço da tarifa de ônibus de transporte coletivo aqui em Manaus. Vamos ficar atentos a esses movimentos, vamos estar informando você. É, pelo BNC Amazonas, é, sempre com notícias quentes em primeira mão, tá certo? Também nessa, nessa, nessa solenidade, na aposta dos novos secretários, o Davi é, disse que não será guiado como um drone, né? Ele diz o seguinte, que ele não vai ser carrinho de controle remoto, ele será guiado pelas suas ideias e pelas suas convicções e também vai se aconselhar com aqueles que são mais experientes. Né? O Davi disse que ele não vai Está é, a serviço de ninguém, não tem compromisso com ninguém, o compromisso dele é com as convicções e com as suas ideias, e vai buscar gente aí que já está há mais tempo é, na estrada para se aconselhar. Isso aí é a posição do governador interino Davi Almeida. Também nessa manhã ele deu uma boa notícia para o Festival Folclórico de Parintins. Ele disse que o governo do Estado está dentro da festa. Vai ter uma reunião com o prefeito Bigacia do PSDB e com presidentes dos bombais Garantido e Caprichoso para acertar os detalhes aí e a participação efetiva do governo do Estado. Portanto, o governador Davi Almeida Interino garante aí participação do governo no Festival Folclórico de Parintins. Você pode ler essas e outras notas do que aconteceu nessa manhã. Na posse, na posse dos secretários no bncamazonas.com.br, tá certo? É, você que está aí na Paraíba, eu peço que você que está nos assistindo, mande imagem de como está o trânsito aí nesse momento. É, mande um áudio, comente aqui na nossa live para gente, a gente orientar e alertar quem vai precisar usar Alberto Calderaro, Porque a, a, houve uma. uma a Semif está fazendo uma obra lá porque abriu uma cratera. Né, uma rede de drenagem profunda acabou se desalinhando e estão tendo que fazer o reparo que começou por volta da hora do almoço, já deixou o trânsito muito caótico. E agora, no fim da tarde, quando as, as pessoas saem dos seus trabalhos, estão buscando os filhos na escola, a coisa tende a piorar. Então, se você está aí na Paraíba, na antiga, na, na antiga Paraíba, Avenida Alberto Calderaro, manda foto pra gente, manda comentário, que a gente quer mostrar aqui como está nesse momento a Avenida Paraíba. Tá certo? Vamos aqui agora. Para o senador Eduardo Braga, ele tenta se reaproximar do presidente Michel Temer. Vamos ler aqui, Luan, por favor? O senador Eduardo Braga está em ação de reaproximação com o presidente Michel Temer do PMDB, de quem se distanciou ah, no fim de março, sob orientação do Renan Calheiros. Né? Ah, essa reaproximação é motivada pela entrada em campanha do parlamentar pela sucessão estadual, eleição suplementar que vai acontecer aqui no Amazonas no mês de agosto. É, para substituir o Zé Melo. Essa informação é da Folha de São Paulo. Segundo a, a Folha, o Braga teria procurado o Temer para falar da eleição no dia em que o, TCE, o TSE caçou o governador. O senador também esteve presente, presente na segunda-feira com o presidente da República, né? mas negou que tinha tratado da sucessão é, no Amazonas. Es, os detalhes todos desse encontro, desses encontros que ele teve, o que ele disse, o que ele não disse, estão no bncamazonas.com. Ponto BR, tá certo? Vamos agora a delação dos marqueteiros do PT, do João Santana e da Mônica Moura, foi liberado. O Faquim disse que agora não tem mais sigilo na delação deles e agora vai aparecer mais coisas, porque eles é que falavam muito, estavam muito mais próximos da ex-presidente Dilma Rousseff. Então, eles falaram muita coisa nos depoimentos que estava sob segredo e agora o Faquim. É, quebrou o sigilo e os depoimentos estão liberados. Daqui a pouco vão começar a vazar algumas coisas aí do que eles falaram para a justiça. O BNC vai estar acompanhando e vai estar publicando também essas informações dos depoimentos do João Santana e da Mônica Moura, que é, foram liberados, tiveram o sigilo quebrado pelo O, o Faquim, ministro Faquim do Supremo Tribunal Federal, tá certo? Vamos agora aqui a. Bom, o Issa Abraão, ele teve o celular dele é, clonado. E vamos subir aqui, Luan, por favor? O deputado federal Isa Abraão, do PDT do Amazonas, é, divulgou uma nota da imprensa para informar que o seu celular, número ddd 9291527939, foi hackeado. E o autor do crime se passou por ele para aplicar golpes em bancos. Então o que, é que o cara, o hacker, fazia? Né? É, ele usou o WhatsApp para pedir transferência de dinheiro nos grupos de amigos do ISSA. Segundo o ISA, é, vários amigos e funcionários fizeram depósito de valores em uma conta que não pertencia ao deputado. Ele fez essa... descobriu isso, foi na delegacia, fez a denúncia e distribuiu uma nota à imprensa. Então, se você, amigo do ISSA, ou se você tem o um telefone do deputado receber alguma mensagem desse número, 91527939, ignore, porque é golpe. O celular foi hackeado e é, o, o hacker começou a pedir dinheiro em nome do, do deputado federal Issa Abraão do PDT do Amazonas, ok? Bom, é, Ontem foi um... Todo, todas as atenções voltadas na, na política nacional para o depoimento do Lula ao juiz Sérgio Moro né? e ontem já começaram a vazar alguns, algum, algumas passagens do vídeo e hoje também já, vaz, já vazaram outras outras passagens ah, do vídeo do depoimento do Lula ao Sérgio Moro e os petistas já dão como certo a condenação. Deixa eu só ver aquilo, baixa aqui por favor. Os petistas já contam com a primeira condenação de Lula. Por quê? Eles entendem que o Lula se saiu bem no depoimento que ele deu para o juízo. O depoimento durou mais de cinco horas lá em Curitiba, mas as respostas às perguntas do juizado não devem ser suficientes para que Moro se convença de absolvê-lo. Eles entendem que a condenação virá. Não necessariamente uma prisão, mas uma condenação é, depois desse depoimento. Os próprios petistas estão dizendo isso. Então, mais detalhes dessa informação, acesse aí o bncamazonas.com.br para você ficar inteirado é, dos desdobramentos desse depoimento do ex-presidente Lula ao juiz Sérgio Moro. Ok? O relatório que pede a cassação da chapa Dilma Temer está pronto, né? O Erma Benjamin é que é o relator desse processo no STF. Peço que você acesse aí o bncamazonas.com.br e dê uma olhada é, nessa situação, porque o princípio é o mesmo que tirou a, o governador, o ex-governador José Melo e o seu vice Henrique Oliveira. Então, está na mesma linha aí. Então, pode ser que isso é, sirva de... É, de uma referência, né? Para que a corte, então, entenda que a chapa deve ser caçada e não separar presidente de vice. Então, leia os detalhes aí no bncamazonas.com.br, ok? O que mais que a gente tem aí? Vamos agora para as notícias do imediato. Né? O terminal 1 ele pode ser interditado para a obras em uma galeria. A gente transmitiu ao vivo lá a participação. É, do, do prefeito, do vice-prefeito Marcos Rota, ele falou, deu uma entrevista para a nossa reportagem, para aqui de Manávles, né? É o seguinte, abriu um buraco numa galeria lá no T1, né? E eles não sabem o tamanho desse problema. Então as obras começaram hoje, parte do terminal já está é, interditada, mas não se sabe até quando essa obra vai continuar, porque eles não sabem o tamanho do problema. Então o T1 pode sofrer uma interdição. E a gente vai acompanhar isso de perto para trazer todas as informações para você. Se vai ser interditado mesmo por completo, se vai ser só a área que está isolada do, pelo buraco, até quando vai ser interditado, é, qual é, quais são as alternativas para o usuário, para o motorista que, de, é, que precisa passar pela Costa do Neri. A gente vai acompanhar tudo isso, mas a matéria de hoje, a transmissão ao vivo que a gente fez. Que a que fez com imediato, Acesse aí imediato online.com.br e veja as explicações do vice-prefeito Marcos Rota e do coronel Aldo, é, que estava lá a, da SMTU, tá certo? O que mais que a gente tem aí? Por conta do problema lá na Paraíba, a prefeitura liberou a circulação é, de todos os veículos na faixa azul. Olha só, isso aqui é o, é o buraco que se abriu lá na Paraíba, também é uma rede de, de drenagem profunda, eu queria que subisse aqui. Olha só, é, houve uma rede de drenagem profunda sofreu um desanelamento e cedeu. Então a Semif está lá é, já verificando desde a da, da hora do almoço ah, o que aconteceu. O trânsito tá um, um, um caos. A gente tem algumas imagens aí é, de agora à tarde que chegaram para a gente. Eu queria mostrar aqui na tela. Olha só, olha só, aqui é o Carrefour Manauara. Olha só o trânsito. Lá na Avenida Huberto Caldeiraro Na Paraíba, antiga Paraíba Quer dizer, tá desde lá da ladeira Nós temos relatos de pessoas aqui Que estão enfrentando o trânsito parado Há muito tempo Desde lá do Bolevar Então, trânsito caótico Bolevar, Avenida Paraíba Maceió está tendo problema também Por conta desse, desse buraco Dessa obra da Seminfe para tapar esse buraco Então, você que vai para a zona norte da cidade Que vai precisar usar que precisa usar a, a Humberto Calderário Antiga Paraíba, ou que está ali pela Maceió, pelo Bolevar, é melhor encontrar uma alternativa para sair desse problema, porque relatos estão, estão dando conta de que, de que o engarrafamento passa de uma hora e meia parado, com trânsito lento. Então, tem que ter muita paciência e, se você tiver uma alternativa, use, porque está muito complicado o trânsito lá. Não, Humberto Calderado, tá certo? Ah, a gente lembra aqui do hashtag #Toadas. Vamos lá pro o #Toadas. É, sexta, sábado, né? Meio dia vai ter hashtag #Toadas. Lá no Clube dos Oficiais da PM, na Avenida André Araújo, né? Quem vai estar tá lá é o Emerson Maia e o Newton estava aqui com a gente ontem. E o Emerson disse que vem para cantar, cantar e cantar, né? O homem vem aí com uma disposição para ficar, quem sabe, a tarde toda cantando aí é, o ritmo. Que embala o Festival é, de Parintins e a cidade de Parintins como um todo. Então, dia 13 de maio, a partir das 11 horas da manhã, hashtag toadas aqui pelo BNC, na fanpage e pelo site, tá certo? Muito obrigado pela sua curtida, pelo seu compartilhamento, pela sua audiência. A gente volta amanhã com mais uma edição do Em Resumo. BNC Brasil Norte Comunicação. Olá pessoal! As ações do governo do estado por meio da caravana do povo chegaram à vila do Jundiá, município de Rorainópolis, região sul do estado. As ações foram realizadas na escola estadual Professor Leopoldo Campelo, que irá passar por uma reforma. E mais uma vez se constata a necessidade da população dos atendimentos, especialmente atendimentos médicos. É, aqui nós estamos trazendo várias especialidades. Então, aqui no, no Jundiá, nós estamos trazendo também já a confirmação da reforma da escola. Uma escola com uma estrutura muito boa, mas que há é muito tempo não há uma reforma, uma manutenção. A gente vai fornecer o material, o exército vai entrar como mão um de obra e a gente vai fazer assim como a gente fez na escola do Maturuca. Mas a reforma não é só uma revitalização, é uma reforma geral mesmo. Ah. A reforma está vindo como uma benção para a escola e para toda a comunidade do Jundiá, porque a escola ela não abrange só os alunos, ela abrange toda a comunidade. O evento que acontece na comunidade em grande quantidade é realizado dentro da escola. Nesta edição da Caravana do Povo foram realizados 3.157 atendimentos em diversas áreas. Esse movimento do, do governo para trazer em todas as comunidades... A gente fica grato por isso. Todo o município de Roraima que recebeu essa ajuda, essa força, se sentiu muito feliz, né? Se sentiu agregado, aquele espaço livre para ele ser se servido. E teve mais novidade na caravana. Nós estamos também reinaugurando a nossa, nossa Casa do Produtor Rural para dar toda a assistência ao nosso pequeno agricultor aqui da região e a carreta é, da Saúde da Mulher. Que é uma carreta que vai percorrer todo o estado, fazendo atendimento médico de prevenção do câncer. TV Zap, compartilhando Roraima com você.